Ryu são duramente castigados por Gaio num combate em São Francisco. Pela primeira vez na vida, eles sentem o sabor amargo da derrota. Por causa disso, eles voltam suas atenções para o mundo e resolvem partir para uma longa viagem em busca de adversários desconhecidos e mais fortes. Duelo de Hong Kong. É maravilhoso. É o verdadeiro cartão postal do Oriente. Vieram a trabalho ou para fazer compras? Não, para lutar. Hã? Sejam bem-vindos. Em que posso servi-los? Pretendemos permanecer por mais ou menos uma semana. Por uma semana? É, para mim e para o meu amigo ali. Infelizmente não posso atendê-los. Não temos nenhum quarto disponível. Não tem suíte presidencial? Como? A suíte presidencial. Se ela não estiver ocupada, é justamente isso que eu estou querendo. Muito bem. Nesse caso, a diária seria de $2.000. Aqui está. Desculpe, Sr. Masters, mas eu gostaria de levar o seu cartão para uma verificação. Fique à vontade. Queiram perdoar a nossa falta. O meu nome é Heitor, eu sou o gerente do hotel. Estaremos sempre às suas ordens. Valeu, então. Ei, Ryu! Sim? Já tô indo. Eu levo para o senhor. Com licença. Oh, obrigado. Por favor, acompanhe os cavalheiros até a suíte do 78º andar. Será um prazer, senhor. Por aqui, por favor. Estejam à vontade, cavalheiros. Esse elevador é exclusivo. Ele serve apenas à suíte presidencial. A vista é maravilhosa. Estupendo. É. Caramba, como é espaçoso. Fiquem à vontade. Estarei às ordens para o que precisarem. Obrigado. Isso parece até um ginásio. É, o espaço é tão grande que dá até pra gente treinar um pouquinho. Yahoo! Estamos em Hong Kong! É isso aí, Hong Kong! Estamos aí! É isso aí, a nossa viagem começou! Então vamos nos divertir! Yahoo! Tem até piscina, cara! Alô, aqui é o Ken Masters, da suíte presidencial. Eu gostaria de um helicóptero para dar um passeio noturno. Ah, sim. Eu também gostaria de um guia turístico, por favor. Como é que é, Ken? Pula na água, ela tá ótima! Lá vou eu! Alô? Eu fui escolhida para ser sua guia. Ah, sim, eu estava esperando. Venha pelo elevador da suíte presidencial. Ryu, parece que a nossa guia é uma beleza. Como é que você sabe disso? Ah, intuição, cara. Ela tem uma linda voz, deve ser a maior gatinha. Ah, eu não acredito nisso! Quer apostar? Olha aqui, se ela for bonitinha, eu faço 100 flexões de braço, tá apostado? Olha que eu vou cobrar, hein? Mas se não for...
conhecê-los. O meu nome é Chun-Li. Chun-Li. Eu não disse, Ryu. Seja bem-vinda. Meu nome é Ken Masters. Muito prazer. É um prazer. Ah, esse é o... Ryu, eu sou o Ryu. Muito prazer. Sim, é prazer. $79, 80, 81. Como é luxuoso. 82. Aqui estiveram Michael Jackson e a princesa Diana. Vocês sabiam? 85. É mesmo? Isso é uma novidade pra mim. A propósito, vão sair à noite? Ah, sim, vamos. O helicóptero não deve demorar. Então vão passear de helicóptero? Vamos sim. Mas que ótimo, estou tão ansiosa. 93. Mas o que ele tá... 4, 95. Ah, ele? Não liga não. Aquilo é um hobby dele. 7. O helicóptero chegou. Oi, muito prazer. O meu nome é Taylor. Eu sou o piloto. Ken Masters, prazer. Por favor, Obrigado. queiram subir. Poder ver tudo aqui de cima? Ótimo, mas por favor, não se esqueça da sua verdadeira função, tá bem, senhorita? Ah, é mesmo. Hoje eu estou trabalhando e sou só uma guia turística. Eu me empolguei. Me desculpem. Ei, Sr. Masters, para onde o senhor gostaria de ir agora? Vamos ver. O que o senhor acha da gente ir até Macau voando pela Langtal? Sr. Taylor, a gente estava pensando numa coisa um pouco diferente. Será que podia deixar a gente bem ali, ó? O quê? Por favor, tudo menos lá. O senhor não conhece aquele lugar, Sr. Masters. Aquilo é o inferno de Hong Kong, pode acreditar. Por favor, Sr. Taylor. O quê? Pra onde você quer ir? Por favor, senhorita, diga para eles desistirem dessa ideia. Eles querem voar direto para Kowloon. Voar para Kowloon? Escutem o que eu digo. Aquela ilha foi desocupada há 3 anos e depois cercada com arames e correntes. Aquilo é uma terra sem lei. Não acho bom ir para lá. Eu sei disso, por isso é que eu faço questão. Mas para quê? Queremos ir para lutar. Como para lutar? Dizem que lá eles fazem lutas com apostas e nós queremos ir para vencer todos eles. Nós viemos a Hong Kong exclusivamente para testar nossas forças. Eu vou com vocês para lá? Me desculpe. Sr. Taylor, por favor. Eu assumo toda a responsabilidade. Por favor, gostaria muito que atendesse meu pedido. Por favor. Alô, Central, estamos indo para Kowloon! É isso aí. Obrigado, Sr. Taylor.
Bom, pessoal, agora eu preciso voltar. Mas tenham bastante cuidado, tá bom? Tudo bem, Sr. Taylor. Quando terminar, eu aviso pelo celular. Perfeitamente. Até logo. Chun-Li, não era melhor você ter voltado para a cidade com o Sr. Taylor? Não mesmo. Trabalhar como guia é a minha profissão. Olha aí, menina, é muito arriscado, hein? Eu não vou desistir, ouviu? Que lugar mais horrível. Ei, mas será que aqui tem ringue mesmo? Eu pensei que fosse mais fácil achar. Mas isso aqui é muito grande. Ei, bem-vindo alguém. Quem vai apostar? Chega de perder. Eu vou apostar no campeão. Seu trouxa, eu não sabia que aquilo era marmelada. Vamos depressa. Nós vamos acabar perdendo a luta principal. Então vamos lá. Vamos atrás deles. Tá parecendo que é lá. Venha comigo. Somos 3. E é o cara. Chun-Li, por acaso você já apostou alguma vez? Então fique com isto. Se por acaso um de nós lutar, aposte tudo. Devo informar que as 8 lutas sucessivas do campeão foram canceladas porque o seu primeiro desafiante foi morto pela polícia. Sendo assim, estamos procurando um desafiante entre os que estão na plateia. Quem se julgar apto, queira subir ao ringue. Muito bem. Esse é o seu primeiro desafiante. Qual é, Ryu? Pode esquecer, Ken. Eu sou o primeiro. Mesmo porque ele não é grande coisa, sabe? Então tá, né? Chun-Li, pode apostar tudo no Ryu. Quem é o cara? Não sei. Alguém de fora da muralha. De fora da muralha? É um sujeito bem valente. Mas nós podemos dar um jeito. Então vamos dar início ao combate. Garoto, estou à sua disposição. Eu sei. E já tô indo. Puxa vida! Vitória do desafiante! Aqui temos um novo campeão! Preparem os 3 lutadores. Eu não quero o garoto saindo vivo. E então, não tem mais ninguém? Não tem mais nenhum valentão? Se não tiver, vamos encerrar as apostas de hoje. Vamos, ninguém mais? Pode deixar que nós vamos acabar com esse moleque. Muito bem, temos aqui novos desafiantes. As apostas estão abertas. Aposta tudo no Ryu. Amigos, desculpem a demora. Vamos reiniciar. É isso aí. Eu tô legal. Quem vai ser o próximo?
Mande o Damude. Mas, senhor, tem certeza? Até o senhor Damude? Você não me ouviu? Sim, imediatamente. Enfim, vamos ter um novo desafiante. É o rei do nosso grupo de lutadores, Mr. Damude! Meu Deus! Um super gigante! Não acha que o Ryu vai perder? Garoto, foi longe demais com sua valentia. Vou acabar com você. Acha mesmo? Ryu não precisa continuar lutando. Está me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Não acha melhor que eu tome o seu lugar? Não esquenta, não. Essa circunstância me anima. Deixa eu me divertir só mais um pouquinho. Ah, então tá. Vai. Ryu vai acabar morrendo se continuar lutando! Ken, você está me ouvindo? Caindo, o resto é comigo. Vamos lá, vai cair ou não vai? Miserável, brutalmente, vai cair ou não vai? Ryu. Garoto, eu vou acabar com você. É isso aí! Não deixe escapar da muralha. Nenhum estranho vai levar a nossa fortuna. Matem os três. Matem! Ora essa, mas que covardia! Não vai adiantar ficar com conversinha mole, Chun-Li. Ah, não! Meu dinheiro! Vamos nessa, Ryu! Corra, Chun-Li! Vamos! Saia da frente! Eu tô avisando! Alerta para toda a muralha. Não devem permitir que saiam de Kowloon. Se encontrarem, matem. Não deixem escapar vivos. Ken, Ryu e Chun-Li são implacavelmente perseguidos por Lin, o mandarim do castelo de Kowloon. Conseguirão eles vencer a fúria dos matadores profissionais que surgem na escuridão da noite e escapar do antro de Hong Kong? Não percam o próximo capítulo de Street Fighter 2, A Grande Fuga do Século. Nós vamos ao encontro do mais forte.